Olá para todos. Vamos aguardar mais 2 minutinhos para todos entrarem. Tem gente entrando no site ainda. E aí a gente começa. Olá, sejam todos bem-vindos. Estamos aguardando 2 minutos para que todos entrem na live, estejam tudo ok, e a gente começa o segundo encontro do curso de sistematização de enfermagem. Obrigado. Olá para todos que estão entrando. Eu vou dando alguns lembretes de uma vez. No final do curso, durante o curso, vai ter uma lista de presença. A Advi vai falar da lista de presença, vai correr o link no chat. Então, clica nesse link, faça o cadastro lá para receber o certificado. Ok? Obrigado.
Olá para todos. Meu nome é Cleiton, eu sou enfermeiro da Policlínica Piqui Carneiro, do Núcleo de Assistência de Enfermagem. Eu vou deixar algum recado aqui. A lista de presença será feita no final. Novamente, falarei que correrá o link. A ADV vai falar do link e preencha o cadastro para receber o certificado. Ok? Olá para todos, uma boa tarde. Hoje teremos nosso segundo encontro do curso de sistematização de enfermagem. O curso hoje é sobre as classificações de enfermagem NANDA, NIC e NOC. Este curso é promovido pela Policlínica Piqui Carneiro em parceria com a Faculdade de Enfermagem, por meio dos dois projetos de lá, um Cuidados Inovadores de Enfermagem, e o outro é a simulação realística da Faculdade de Enfermagem. Já aproveito o momento para pedir para que eles tenham perfil no Instagram, curtam o perfil, acompanhem o projeto pelo Instagram, e além de curtir esse vídeo também, a página e se inscrever na página aqui do YouTube da Faculdade de Enfermagem. Gostaria de antemão também agradecer a professora Advi, que dará o curso para nós. Acho que ela vai aparecer aí na telinha. Boa tarde, pessoal. A Adve, que dará o curso para nós hoje, deu o primeiro encontro também, que foi maravilhoso, acrescentou muito na nossa formação como enfermeiros, como trabalhadores da área da saúde, né, querendo inovar cada vez mais e trazer uma enfermagem com mais qualidade, né? Também a gente vai ter colaboração, que fica também responsável pela interação no chat, as bolsistas Vivian. Acho que ela vai aparecer aí. Boa tarde, gente. E a bolsista Tainá, que também vai aparecer aí para nós. Olá, Boa Tainá. tarde, sejam bem-vindos. As duas bolsistas ficarão responsáveis pelo chat, vai fazer toda a interação com os convidados, assim como as perguntas, lançará a pergunta para a professora Advi também. Também vou agradecer a professora Alessandra, chefe do Departamento de Enfermagem da Policlínica Piqui Carneiro, uma das responsáveis pelo projeto, né, de sistematização de enfermagem na Piqui Carneiro. E também como o que fez a parceria com a Faculdade de Enfermagem, né? Acho que já pode fechar, que aí eu convido a professora Ard para continuar. Antes de passar a palavra para a professora Ard, vou agradecer a todos os presentes aí, que tem diversas pessoas de muitas faculdades do Brasil inteiro, de Juiz de Fora, aqui do Rio, várias faculdades, outras instituições, outros trabalhadores de outras instituições. Então, agradeço a todo mundo por participar desse projeto, por participar do curso. Então, vou passar a palavra à professora Advin para esse segundo encontro nosso, que seja muito proveitoso. Boa tarde, pessoal. A gente vai começar a apresentação. Para quem não lembra, né, na primeira aula, a gente falou sobre SAI, sobre o processo de enfermagem, e hoje a gente vai falar um pouquinho sobre as classificações NANDA, NIC e NOC, que são essenciais para que a gente consiga fazer um bom processo de enfermagem. Para quem não viu a primeira aula, ela está aqui no YouTube da Faculdade de Enfermagem da UERJ, então eu convido a todos vocês a assistirem para poder relembrar isso tudo, e essa aula também a gente vai depois disponibilizar para vocês, tá? Sejam todos bem-vindos. Hoje a gente vai pensar quais são os meios para a gente chegar ao fim, porque a gente precisa codificar a nossa profissão através da ciência. Lembre-se de colocar todas as perguntas no chat, que a gente vai ter pausas para as perguntas, tá bom? Quem é a Advi, primeiro de tudo, né? Eu sou graduanda e
mestre pela UFRJ. Passei para esse concurso na UERJ e fiquei esperando por 3 anos ser chamada. Foi uma longa espera. E durante essa longa espera, eu trabalhei em outras instituições. E nessas outras instituições, eu pude ter contato com simulação realística, com sistematização da assistência de enfermagem. Inclusive, eu fui líder de implementação de simulação realística numa unidade para todos os cursos de saúde, não só para enfermagem. E isso foi muito importante para o meu currículo para hoje poder estar coordenando um projeto de extensão de simulação realística com SAI. Para começar, vou falar os avisos. Na última aula, a gente teve muitas perguntas similares. Então, hoje eu vou fazer essa pequena introdução para vocês saberem como é que vai funcionar. Todo mundo vai receber certificado, quem estava no primeiro e no segundo vai receber o certificado de 10 horas, como a gente tinha combinado. E quem tiver só em um ou só no dois, a gente vai verificar a quantidade de horas para poder verificar esse certificado. A lista de presença será lançada somente em algum momento do final, então não tentem entrar nem antes nem depois, porque o link ele tem um prazo de exatamente 10 minutos para a gente poder dar essa presença para vocês. Não adianta falar assim, eu não vi. Se você não viu, eu não estava prestando atenção na aula, não é mesmo? Então, prestem atenção que o momento exato da liberação da presença vai ser lá no chat. A gente vai mandar para vocês. E, como eu disse antes, a gente vai ter os momentos certinhos para dúvida. Podem colocar no chat, talvez eu não responda online, porque eu vou esperar esse momento das dúvidas que a gente pode aparecer, tá bom? Prestem atenção que nós teremos alguns links para vocês entrarem ao longo da nossa apresentação, com pré-teste, com um joguinho no final e a própria lista de presença. Quais são os principais objetivos para essa tarde de hoje? Conhecer a Nanda, conhecer o Nick e conhecer o Nock. E entender como é que funciona a aplicabilidade do Nanda, Nick e Nock, os nossos 3 N's. Agora, eu vou pedir para que vocês realizem o pré-teste. Vocês têm 5 minutinhos para realizar ele. Quem tiver com o celular e no computador e conseguir ler o QR Code, pode usar o celular. Se não, a gente vai mandar o link para vocês lá no chat. Pessoal, conforme forem acabando de fazer o pré-teste, me deem um ok para continuar, tá bom? O link é o que está no chat, tá, pessoal? A faculdade acabou de postar. Pessoal, não sejam tímidos. Eu estou vendo aqui que só tem uma resposta até agora. Vamos lá.
Pode fazer com calma, não precisa se preocupar com o tempo, não. Ótimo, também aqui todas as respostas estão vindo ao mesmo tempo. A gente pulou de 5 para 20 respostas. Ótimo, pessoal. Já vou começar a aula, tá bom? Mais 2 minutinhos. Tem alguém fazendo pré-teste ou posso continuar, gente? Estou te aguardando, Natália. Perfeito, gente. Então, eu vou continuar aqui, tudo bem? Eu percebi que a gente tem, agora, nesse momento, 45 respostas e tem 58 pessoas, então, eu acho que 58 pessoal foi chegando depois que eu tinha liberado o pré-teste. Não tem problema quem conseguir fazer comigo falando, tá bom? Eu vou começar, então. Qual é a primeira parte, Ananda? Se vocês lembram para mim, o que, que é... Eu queria que vocês botassem para mim um diagnóstico de enfermagem. Se vocês lembram sobre ele. Vou botar, a gente vai botar o link no chat, tá bom?
Conforme vocês vão colocando os diagnósticos de enfermagem, a gente vê eles aparecendo aqui na nossa tela. Então, eu queria que a gente refletisse sobre isso daqui a pouquinho. O link é o que está no chat, gente. A gente acabou de botar o link. Gente, eu vou pedir para vocês desconsiderarem o link do Kahoot, tá? Porque esse é no final. A gente aqui teve um probleminha de eu ter enviado o link no momento errado para vocês. Vamos focar só nesse que é o Ment, tá? Quando a gente vai colocando as palavras na nuvem de palavras, a gente vai perceber que algumas ficam maiores. Por exemplo, mais pessoas já escreveram sobre dor aguda e risco de queda, que são diagnósticos que a gente tem quase que o tempo inteiro. Então, outros diagnósticos que a gente viu aqui, que só uma pessoa lembrou de colocar, por exemplo, mobilidade prejudicada, integridade da pele, tudo isso faz parte do que eu vou falando, vou falar com vocês ao longo da apresentação. Muito bom. Quantos diagnósticos vocês... Olha, risco de lesão por pressão. Antigamente, o nome era outro. Esse é muito interessante. Quem lembrou, colocou certinho. Que antigamente, a gente tinha risco de úlcera por pressão. E hoje, a gente já colocou lesão por pressão. Padrão de sono prejudicado. Muitos dos nossos pacientes, principalmente quando começam a ter um momento de internação, nunca ter ficado internado antes, eles têm padrão de sono prejudicado pela mudança do ambiente. Risco de infecção. Quase todos os nossos pacientes aqui no hospital, quando estão em um hospital ou estão em casa com alguma comorbidade, têm esse tipo de diagnóstico de risco. Muito obrigada, pessoal, pela participação de vocês. E é muito interessante ver a tela mudando na nossa frente, né, ao mesmo tempo. Perfeito. Tem algumas palavras aqui que não são diagnósticos de enfermagem e a gente vai corrigir elas ao longo da aula, tá bom? Aí vocês vão perceber assim, ah, é verdade, diagnóstico é outra coisa. Não se preocupem com isso. Então, para começar, vou falar o que é Nanda. Nanda é exatamente o que da nossa profissão. Se a gente parar para prestar atenção, todas as outras profissões que envolvem a saúde, eles têm nomenclaturas. A gente tem o CID, a gente tem o DSM, que é para doenças de saúde, da saúde mental, que a psiquiatria usa. Então, quando a gente pensa na Nanda, ele é o que da nossa profissão. Quando eu olho para um paciente, o que ele tem? O que ele está desenvolvendo? E isso é o nosso nomezinho, o Nanda. Qual é o que a Nanda nos oferece, o que ela traz, né? Ela é uma forma de categorizar tudo que a gente vê num paciente. Quando a gente coloca o nome de forma clara, ele é muito mais fácil para a gente lidar, por exemplo, com as respostas de problemas de saúde e processos. Porque eu sei... A Alessandra sabe, as minhas alunas sabem qual é o desenvolvimento daquele paciente. Elas sabem o que está acontecendo com ele, porque a gente usou o mesmo nome.
A gente não colocou cada uma um nome de uma forma diferente. Então, o que, que a gente tem de diagnósticos de Nanda? Quais são os diagnósticos que a gente pode ter? Nós temos diagnósticos com foco no problema, que é quando a gente tem um julgamento crítico, clínico a respeito de uma resposta humana indesejável. Um diagnóstico de risco, que é um julgamento clínico a respeito da suscetibilidade para o desenvolvimento de resposta humana indesejável, que foi o que vocês colocaram, risco de queda, risco de infecção. E os diagnósticos de promoção de saúde, que eu olhei rapidamente, mas eu não vi nenhum. Normalmente, a gente tem a tendência a desconsiderar um diagnóstico positivo, a desconsiderar algo bom daquele paciente, porque a gente fica pensando que ele tem que ter um problema para a gente resolver. Mas o que a gente precisa fazer é manter esse paciente num bem-estar para alcançar o potencial humano de saúde. Ele já é um paciente que está predisposto a se cuidar. Se a gente não valorizar isso, ele pode vir a ter um diagnóstico de problema. Ou seja, ele antes queria se cuidar e agora ele não quer mais. Como que a gente faz um diagnóstico de enfermagem? Essa é a pergunta que a gente tem, assim, disparadamente, muitas vezes. Porque quem nunca teve contato com diagnóstico de enfermagem fica realmente em dúvida sobre todas as opções que existem, primeiro de tudo. E como que a gente faz isso? Como é que eu pego, saio lá do histórico de enfermagem, onde eu fiz toda a coleta de dados, para, no final da segunda fase do processo de enfermagem, dar um diagnóstico? E eu trouxe aqui para vocês quatro pilares para vocês conseguirem fazer isso. Primeiro, saber qual é a teoria de enfermagem que te embasa. Qual é a teoria de enfermagem que você decidiu para aquele seu público-alvo? Você ou a sua instituição? Qual é a teoria de enfermagem que está envolvendo aquele seu ambiente para que você, focada nela, consiga dar os seus diagnósticos de enfermagem? Ciência de enfermagem. O que é ciência de enfermagem? Eu costumava dizer nas minhas aulas, eu sempre dei aulas de sistematização ou aulas mais para o final do período da faculdade, e eu falava que vocês tinham caixinhas. Tem a caixinha da fisiologia, tem a caixinha da farmacologia, tem a caixinha da patologia. Quando você vem para fazer um diagnóstico de enfermagem, se todas essas caixinhas não estiverem conectadas, se você não souber toda a nossa ciência e onde que a gente entra, para que a gente precisa saber anatomia, para que eu preciso saber de parasitologia, se você não entender isso tudo, é um pouquinho mais difícil você conseguir fazer um diagnóstico de enfermagem com fidelidade, porque você vai esquecer ou não vai ter total domínio sobre uma parte. Ah, mas é muito difícil. Só que é difícil porque vocês ficaram sempre conectados em tipo, eu preciso estudar para passar nessa prova. Mas quando a gente vira enfermeiro, quando não tem mais nenhum professor lá no nosso pé e a gente precisa cuidar daquele paciente, nós começamos a lembrar tudo que aqueles professores falaram para a gente. Tudo que a gente estudou para a prova, tudo que a gente refletiu sobre como fazer. E aí a gente traz essa ciência da enfermagem para dentro da gente para fazermos um diagnóstico de enfermagem. E junto com ela, vem o julgamento clínico. Você precisa saber, olhar para o seu paciente, saber se ele está te falando a verdade, olhar para o seu paciente e ter noção de como é que está a pele dele, só no olhar. A gente, quando a gente está muito tempo no hospital, vocês vão pegando essa coisa de olhar para o paciente e falar assim, nossa, tem alguma coisa de diferente nele. Tem alguma coisa ali que não estava antes. Será que essa cor de pele é isso mesmo? O que está acontecendo com ele? E aí a gente vai fazer o nosso julgamento clínico, pegando a ciência de enfermagem, julgando o que, que a gente está vendo nesse paciente, o que, que a gente fez com as nossas técnicas propedêuticas e também os exames clínicos que esse paciente tem, os exames radiológicos, os exames de gasometria. A gente vai julgar clinicamente tudo isso para poder pensar no nosso diagnóstico de enfermagem. E outra coisa que vocês precisam saber é quais são os focos do diagnóstico de enfermagem. Não adianta você ter todos esses dados e não saber como organizar eles, como pegar e realmente fazer um diagnóstico de enfermagem. Então, esse é o momento de o seu cérebro ficar ali, ó, batendo muita coisa, olhando muita coisa para você poder conseguir fazer um diagnóstico de enfermagem. Mas com o tempo, como tudo na nossa vida, treinando, a gente chega lá. Então, é necessário compreender conceitos. Quando a gente pega o livro da Nanda, ela fala sobre ventilação.
E ela fala assim para a gente, no lado do próprio livro, ele fica assim, como é que você vai conseguir fazer um diagnóstico de enfermagem? Por exemplo, sobre respiração, se você não entendeu o conceito de ventilação, das nossas extremidades, se a gente está recebendo oxigênio ou não, de, por exemplo, frequência respiratória, qual é a diferença dos sons que você escuta quando você está fazendo uma escuta pulmonar. Então, você precisa saber como que funciona todo o sistema respiratório para entender qual é o diagnóstico que você vai usar. Não adianta você só falar assim, ah, eu sei que esse paciente não está respirando bem. E ir lá na ventilação. Ou ir, então, num diagnóstico capilar. Tem que prestar atenção no conceito do que está acontecendo com aquele paciente. E para isso, você tem que ter trazido os quatro pilares anteriores. Olha como é que a gente tem aqui partes do diagnóstico. Eu vou trazer um foco do diagnóstico em negrito. E o que a gente tem de modificador? Lembra que essa é só uma parte do diagnóstico de enfermagem, não é o diagnóstico de enfermagem completo. Quando a gente fala de padrão respiratório, ele pode estar ineficaz. Pensando em constipação, que é um foco do diagnóstico, ele pode estar com risco de. O risco de, tudo que tiver mais clarinho aqui, é um fator modificador. Você precisa entender o que está acontecendo com aquele paciente. Qual é o foco que você vai dar? É volume de líquidos que pode ser deficiente ou então esse paciente pode estar com líquido extravasando. O que está acontecendo? Resiliência. Se vocês olharem o último diagnóstico que está lá, disposição para resiliência melhorada é um diagnóstico de promoção de saúde, que eu penso que dificilmente os alunos vão olhar ele primeiro. Porque se seu paciente, é aquilo quando a gente chega no ambulatório, um paciente está com um quadro estável e o nosso aluno fala assim, olha, não tem nada para fazer nesse paciente. Ele está bem, ele está só esperando para casa. Graças a Deus ele está bem e a gente está conseguindo pensar na transição dele do ambulatório para casa. Mas será que a gente não pode realmente fazer nada por esse paciente? Fazer um plano de alta para que ele não volte para cá? Isso tudo começa com o seu diagnóstico de enfermagem. O que a gente vai diagnosticar? Problemas de saúde, estado de risco e promoção de saúde. De novo, vou falar sempre desses três para vocês não esquecerem, para vocês pensarem em como que a gente vai organizar isso. Quais são as partes do título diagnóstico? É uma característica definidora que vai ser sempre sinal e sintoma. Característica definidora, coloca isso na cabeça de vocês. É o que você viu no paciente, é o que está lá. O que você, por exemplo, quando a gente vai pensar em febre, o que a gente viu nesse paciente? Ele está com uma hipertermia, ele está com uma hiperemia, ele está com sudorese. Isso tudo são sinais clínicos que o nosso paciente está passando para a gente. São manifestações de um diagnóstico, sinal e sintoma. E aí, quando você vai para os fatores relacionados, é o que levou, o que tem uma relação direta com o nosso DE. Ou seja, se ele tem alguma etiologia, se ele tem alguma circunstância. Por exemplo, quando esse paciente está com febre, ele pode estar com febre devido a uma carga viral ou uma carga bacteriana. Então, a gente precisa ter, isso tem que estar lá também. E o fator de risco, quando a gente pensa em vulnerabilidade do indivíduo, se ele é um paciente idoso, um paciente criança, famílias que não têm um bom entrosamento, um bom embasamento, grupos ou comunidades que estão expostas a um evento não saudável. Por exemplo, quando a gente está fazendo visita domiciliar e a gente percebe que do lado da casa do nosso paciente passa uma rede de esgoto aberta. Isso é uma condição de vulnerabilidade, é um fator de risco para diversos diagnósticos de enfermagem. Então, eu vou falar aqui rapidinho de alguns erros comuns que a gente tem quando a gente tenta fazer o diagnóstico de enfermagem. A gente tenta designar o diagnóstico de enfermagem antes de avaliar. Por exemplo, um paciente idoso, ele tem risco de queda. Ponto. Paciente de 60 anos tem risco de queda. Esse paciente de 60 anos pode ser o paciente mais ativo que você, inclusive. Ele pode ser o cara que vai para natação, é o cara que faz hidromassagem, ele sempre está caminhando, ele brinca com os netos. Será que só porque ele tem 60 anos, ele tem diagnóstico de risco de queda? Então, não pega, assim, o diagnóstico que a gente sempre acha que todos os pacientes têm. Isso é um erro clássico da enfermagem.
diagnosticar botar o diagnóstico de enfermagem para aquele tipo de pessoas. Diagnóstico de enfermagem não é assim que se faz. Pressupor uma relação. O que é pressupor uma relação? É você pressupor que por aquele paciente ele está com nictúria, ele vai ter um tipo de infecção. Não seriamente, ele pode estar com nictúria porque ele está tomando a medicação para a hipertensão dele no horário errado. Ele está tomando o medicamento para a hipertensão dele, um diurético, por exemplo, às 10 horas da noite. Então, é óbvio que esse paciente vai ter nictúria. Você vai conseguir segurar a urina dele a noite toda? Não vai. Então, não pressupõe a relação. Atente-se a todos os fatos. E isso tudo a gente consegue fazer quando a gente faz um histórico de enfermagem bem feito. Outro problema que envolve o que eu estava dizendo antes, né? Não avaliar individualmente. Às vezes a gente tem um plantão super corrido, tem 52 curativos para fazer, tem que fazer todos os planos de cuidado, tem 3 pacientes novos, então é um plantão muito corrido. E aí a gente faz no automático. Eu faço um diagnóstico de enfermagem sem refletir e sem olhar individualmente para aquela paciente. Então eu posso sim fazer um diagnóstico de enfermagem errado para aquela paciente. E outro é apenas preencher lacunas. A gente tem percebido que tem muitos hospitais que têm colocado sistemas para a gente fazer a sistematização da assistência de enfermagem. Sistemas para a gente poder fazer o processo de enfermagem. E aí a pessoa fala assim, ah, tá bom, então eu vou aqui preencher sim, não, tem, não tem, e vou ver qual o diagnóstico possível para esse paciente. O paciente, ele não é um livro. Ele é uma pessoa e você tem que olhar ele de forma holística. E isso vem de encontro à solução. Qual é a solução para a gente aprender a fazer diagnóstico de enfermagem? Ter um raciocínio clínico. Refletir sobre o que você está fazendo. Refletir antes da gente falar, da gente escrever. Fazer uma boa avaliação. Para fazer uma boa avaliação, você precisa dominar as técnicas propedêuticas. Precisa saber fazer um bom exame físico. Precisa saber fazer leituras de exames basais. Exames que aquele lugar que você está acontece o tempo inteiro. Ouvir o paciente. Não esqueçam de ouvir o paciente. O paciente nos diz, às vezes, mais do que um exame, tá? E ouvir, eu não estou só falando de ouvir a voz do paciente, mas ouvir o que o corpo dele está dizendo. Ir além do que você está só vendo. E não generalizar. Generalizar não vai funcionar com o processo de enfermagem. Ele tem que ser individualizado. Então, como que a gente faz um DE completinho? Como é que ele faz para ficar bem bonitinho? Ele tem que ter o diagnóstico de enfermagem relacionado a uma causa ou fatores relacionados, evidenciado por que são os sintomas e as características definidoras. ADV é exatamente o que está escrito no NANDA. O diagnóstico de enfermagem é exatamente o que está escrito no NANDA. Mas quando a gente tem lá embaixo alguns sintomas e algumas características definidoras, não estão lá. Tanto que no próprio livro, inclusive eu comprei, né, esse livro novo, que é o de 2018 para 2020, porque ele tem muitas diferenças. Então, lembra que ele mesmo diz lá que o tempo todo ele está se atualizando, o tempo todo ele está trazendo novas informações. Porque como a gente não é um bolo, nós não temos uma instrução correta, às vezes algumas pessoas desenvolvem sintomas e características diferentes para o mesmo diagnóstico de enfermagem. Então, isso é possível vocês colocarem alguma coisa de diferente. E o que eu trago aqui dentro desse quadrado que está piscando para vocês que a gente precisa saber? Conhecer os conceitos de cada diagnóstico de enfermagem possibilita o enfermeiro dar sentido exato aos dados coletados para com o paciente, preparando esse profissional para a realização de uma avaliação detalhada. Ou seja, não pensa que você acha que é aquele diagnóstico porque você já usou ele uma vez com outro paciente. Vai lá e vê se o conceito dele é isso mesmo que você quer. Porque tem diversos diagnósticos de enfermagem que são similares, que estão no mesmo foco. E como a gente não tem domínio sobre todos os diagnósticos, é muito difícil de decorar todos os diagnósticos, e não é para decorar, é para saber usar, olhem os conceitos que estamos lá. E qual seria uma ferramenta que a gente traz lá do NANDA para a gente ter uma ideia de como fazer esse diagnóstico? Há uma necessidade de uma segunda opinião? A gente pode pensar que nós somos recém-formados
ou ainda não estivemos naquele ambiente. Por exemplo, eu estou formada há mais de 10 anos, mas se me colocar no setor de pediatria, querido, eu preciso de uma segunda opinião agora, porque eu não sei nada de criança direito. Eu sei o conceito geral, eu sei o que a gente precisa fazer de um exame físico, porque a clínica é sempre soberana, a enfermagem clínica é base para as outras, mas eu vou precisar de uma segunda opinião, porque não é o meu domínio, não é a minha área de domínio. Então, sempre pensa que a gente também precisa ser humilde em algum momento e falar assim, olha, eu não domino isso aqui, será que você pode vir aqui me dar uma segunda opinião? Diagnóstico de enfermagem é eureka, por reconhecimento de padrões. Ou seja, tu olhou lá e ele, tu já sabia, por exemplo, que quando a gente faz risco de queda, por exemplo, a gente tem planilhazinhas, a gente tem uma organização para fazer. Já alguns hospitais já até estabelecem um padrão de quando que o paciente tem risco de queda. Se ele toma algum tipo de medicação, a idade dele, quais são os hábitos dele. Então, esse é um diagnóstico, assim, que com certeza existe, porque você conseguiu pegar ou reconhecer todos os padrões dele. Então, esse já é o segundo passo. Depois, há evidências que refutam o meu diagnóstico de enfermagem? Ou seja, tem alguma coisa que é contra aquilo? Será que eu avaliei tudo certinho? Será que eu estou confundindo diagnósticos similares? Raciocinar sobre o meu raciocínio. Eu estou usando o raciocínio correto? Eu estou fazendo o caminho mais longo? Ou eu estou pensando em um caminho mais curto para poder terminar isso mais rápido? Fazer uma auto-reflexão sobre o que você está fazendo. Estou excessivamente confiante na minha decisão? Sabe quando você tem certeza, quando você tem muita certeza sobre alguma coisa? Lá no final tem um alerta assim falando, tem certeza, querida? Eu acho que você está só com um super, super confiante. Nem sempre quando a gente está super confiante, aquilo é a resposta certa. É que nem quando a gente fala aqui na questão de concurso, tudo que é tudo e nada que é nada está errado, né? Porque a questão é assim, todas as questões estão relacionadas à voz do paciente. Todas? Todas? Tem certeza? Então, pensa nesse negócio de excesso de confiança. E o que eu posso ter deixado de fora? Eu olhei o paciente todo, eu olhei todos os exames, eu fiz tudo que eu podia ter feito. Se você responder todas essas perguntas, você vai conseguir chegar num diagnóstico de enfermagem bem fechadinho, bem certinho para o seu paciente. E quando a gente pensa sobre o Nanda, a gente tem que lembrar todos os focos que ele tem. Por que eu preciso saber quais são os focos? Para ser mais fácil a minha busca, eu vi que estou vendo que tem várias perguntas, já vou responder, tá? Eu sei que tem todos esses focos aqui. Quando eu sei quais são os focos, eu consigo buscar mais rápido no livro da Nanda. Eu consigo ter uma ideia melhor de o que está acontecendo. Quando a gente pega o livro da Nanda, vários anos falam assim, eu não sei usar isso aqui. Eu não faço a menor ideia de como que pega isso. Seria muito interessante a gente aumentar o nosso número de aulas, que a gente só teve duas agora, e fazer uma aula só para a gente discutir o livro da Nanda e como é que você consulta ele. Vamos pensar em cenas para os próximos capítulos. Mas o que eu posso dizer agora para você é, quando a gente pensa em promoção de saúde, nutrição, eliminação e troca, atividade e repouso, percepção e cognição, auto-percepção, papéis e relacionamentos, sexualidade, enfrentamento e tolerância ao estresse, princípios de vida, segurança e proteção, conforto e crescimento e desenvolvimento, tem tudo que um paciente pode ter ali. Você só precisa descobrir em qual parte deles está. Quando a gente viu, por exemplo, tinha um diagnóstico de enfermagem que vocês colocaram na nuvem de palavras, que era sobre nutrição. Aonde é que está a nutrição? Está no segundo foco. Tá aqui, tá vendo? Nutrição tá aqui, ó. A segunda parte que a gente tem. E nessa nutrição, o que a gente pode ter alterado? Ingestão, digestão, absorção, metabolismo e hidratação. Por que que vocês têm que saber, como eu falei lá no início, sobre cada caixinha? Porque às vezes você está falando que o paciente não está conseguindo absorver os nutrientes, só que você não prestou atenção, esse paciente está emagrecendo, por exemplo, que ele é um paciente que não tem nenhum dente, não tem dentadura e está sempre vindo carne para ele. Então, o problema dele não está na absorção do nutriente, está antes disso. Ele está tendo dificuldade de ingestão, dificuldade de deglutição. Então,
olhe tudo que você pode pensar sobre, sobre aquela situação que o paciente está vivendo. Ele está emagrecido, ele está com perda de peso. Perda de peso, a gente vai direto na eliminação e troca. Mas tem várias opções lá para eu refletir sobre qual é a parte que eu vou encontrar o diagnóstico de enfermagem mais fidedigno para essa pessoa. Quando a gente pensa, por exemplo, em segurança, proteção e conforto, segurança e proteção, a gente tem diagnósticos aqui que envolvem, por exemplo, violência. Que é, a gente sabe, né, que a maior parte das violências são contra crianças, contra mulheres, contra idosos. Então, a gente pode verificar se tem algum tipo de violência que é acontecendo com essa família. Os diagnósticos de segurança e proteção são muito feitos com enfermeiros de saúde da família, que tem aquele envolvimento com a comunidade, que sabe o que está acontecendo, que tem nem sempre a resposta direta do seu paciente, mas um vizinho te contou o que está acontecendo. Então, esses diagnósticos também são possíveis de a gente captar, pegando todos esses dados subjetivos e unindo, por exemplo, a um dado objetivo, que seria um hematoma, que seria uma condição de medo que aquela pessoa tem apresentado para a gente. Então, quando a gente pensa em diagnóstico de enfermagem, é muita coisa, eles são enormes, mas vocês podem dividir. Sabe quando você tem uma mentora sobre organização minha? Que ela fala assim, quando você tem uma tarefa muito grande, divide ela em pequenas partes para você conseguir chegar lá. O diagnóstico de enfermagem é a mesma coisa. Ele é muito grande e ele é um passo muito importante para o processo de enfermagem. Se você erra no diagnóstico de enfermagem, você erra todas as outras fases. Então, você tem que gastar um tempo fazendo ele. Pega isso que é enorme, divide em pequenos bloquinhos e se organiza para poder fazer esse diagnóstico de enfermagem. Agora eu vou beber minha água e ver quais são as perguntas. Olá. Então, professora, tem duas perguntas. Professora, quais seriam as maiores dificuldades no momento de fazer o diagnóstico de enfermagem? Tá. As maiores dificuldades eu até falei aqui, né? É quando a gente, por exemplo, não tem domínio sobre sobre exatamente o que aquele paciente tem. A gente não fez um bom exame físico e a gente tem dúvidas sobre as características definidoras. A gente tem que pensar assim, o que mais que eu posso ver? Se eu tiver dúvidas sobre aquele diagnóstico, leia um conceito dele. O Nanda, gente, é um livro que vocês têm que estar no bolso. E hoje é ótimo para a gente ter o livro da Nanda no bolso, porque ele está no nosso celular, né? Antigamente, não tão antigamente assim, tá, gente? Porque nós não somos tão velhos assim, mas há algum tempinho atrás, nós tínhamos que andar com o livro da Nanda, porque não existia essa situação de e-book ainda. Então, era muito mais difícil. A gente andava com o livro da Nanda e o livro do AMI, que era o livro de medicação, dentro da bolsa, para cima e para baixo. E isso era péssimo para as nossas costas. Mas era essencial para essa construção. Principalmente quem é aluno, principalmente quem está no início da carreira, tem esse processo de construção do diagnóstico de enfermagem, construção do pensamento clínico, construção do raciocínio, de como que eu chego até lá. Então, anda mesmo com Nanda. Ah, já estou sem internet. Dá um jeitinho de botar ele baixar no seu celular. Deixa o Nanda como um texto no seu celular. Dá um jeito desse. Quem não tiver o e-book, pode me pedir que a gente tenha o e-book da Nanda. E eu não tenho nenhum problema de disponibilizar. Ele tem que estar com você o tempo inteiro. Porque quando você tiver dúvida, você vai ler o conceito dele. Tu vai lá e abre o Nanda e fala assim, ah, tá, o conceito para ventilação, padrão ventilatório alterado é essa aqui. Será que é isso mesmo que o paciente está tendo? Então, a gente vai vencendo as nossas dificuldades. A gente vai processando isso de forma gradual. Respondi? Deixa eu ver o que mais aqui. Esses diagnósticos errados, Sara, né? Sara Marques, esses diagnósticos errados podem ter implicação legal? Pode ter implicação legal se tu fizer alguma daquelas três palavrinhas, né? Imprudência, imperícia e negligência. Se você for falar aqui de um diagnóstico de enfermagem que você não deu, tá? Esse paciente, por exemplo, tinha risco de queda. Você não colocou esse diagnóstico de enfermagem. Quando você não coloca esse diagnóstico de enfermagem, você não vai tomar todas as atitudes para que isso não aconteça. Seu paciente caiu.
Se o paciente caiu, por quê? Você deixou a grade da cama baixa, você deixou a cama alta, tu não fez nenhum planejamento para que isso não acontecesse. Então, pode sim ter uma implicação legal, porque o que você fez lá foi algo que não deveria ter acontecido. Ou o contrário, se você fizer um diagnóstico de enfermagem para esse paciente que não é fidedigno ao quadro dele, e você, por exemplo, fizer um diagnóstico de desidratação, tá? Esse paciente está desidratado e tu enche ele de líquido, tu enche ele de líquido, mas esse era um paciente renal, tu não podia fazer isso. Então, você pode ter, sim, responder legalmente por isso, tá? Então, é tudo como é que você está conduzindo aquela situação. Deixa eu ver qual é a próxima pergunta. A próxima pergunta é do Jefferson. É possível realizar diagnóstico de enfermagem dentro da saúde ocupacional, da gestão, da APS no ramo empresarial? Com certeza. A gente tem que ver qual é, por exemplo, a situação das pessoas que estão lá. Um diagnóstico de enfermagem que a gente tem dentro da saúde ocupacional é estresse. Todos nós vivemos trabalhando estressados. Agora que a gente está na pandemia, está todo mundo se vendo por essa telinha, não tem nem mais um abraço, não tem nem mais um cafezinho, nem aquele momento de distração com os nossos colegas de trabalho. A gente tem muito estresse. A gente está vendo que tem vários enfermeiros que estão desenvolvendo síndrome de Burnout. E isso é um problema de saúde. Então, a gente pode, sim, fazer o diagnóstico de enfermagem. Deixa eu ler de novo aqui. E no ramo empresarial, se você pensar que a gente vai ficar sentado, qual é a condição do ambiente? Aquele ambiente interfere diretamente na saúde daquela pessoa que está trabalhando ali. Então, você pode, sim, fazer seu diagnóstico de enfermagem. Lembrando que vocês podem também fazer diagnósticos positivos para que aquele ambiente continue assim. Se você, por exemplo, tem um lugar que ele é bem iluminado e aí resolve que querem fazer uma obra e reorganizar aquele ambiente e vai ficar mais escuro ou vai ficar mais fechado. O que pode correr de saúde mental para aquele pessoal? O que pode ter de ergonomia para aquele pessoal? É sempre isso que você pode pensar quando você for fazer o seu diagnóstico de enfermagem, tá bom? O Jefferson fez aqui um relato. Minha maior dificuldade na gestão da equipe é encontrar a melhor forma de instruir a equipe para realizar uma melhor coleta de dados dos colaboradores de uma determinada empresa. Jefferson, isso é exatamente o problema pelo qual você não consegue fazer o seu diagnóstico de enfermagem. O que a gente precisa pensar é que o diagnóstico só sai depois de uma coleta de dados. E isso que você está falando é o que você precisa construir de melhor. Se você conseguir construir, por exemplo, pega os focos... Vou voltar aqui, rapidinho. Pega aqui os seus domínios, pega os focos e vê quais deles são pertinentes à sua empresa e faz perguntas chaves a partir deles. Vai te direcionar muito melhor. Você vai conseguir reorganizar o seu serviço e conseguir fazer os diagnósticos de enfermagem possíveis para aquelas pessoas quando você partir primeiro daqui dos nossos domínios e vendo a taxonomia, vendo quais são as opções que eu tenho dentro daquela instituição. Se, por exemplo, aquela instituição aconteceu comigo, tá? Teve um hospital que eu trabalhava que não tinha água. Não tinha água de IPB. Você tinha que comprar, tinha que... Ou o pessoal se unia, né? Só que como eu era terceirizada para aquele hospital, eu não fazia parte da equipe, eu não podia pagar pelo galão. Olha que parada, né? Eu não podia pagar pelo galão. Eles compravam o galão de água, então eu tinha que levar água da minha casa. O que que isso pode acorrentar para essas pessoas quando a gente falar, por exemplo, de hidratação, de desidratação, de função renal? Imagina eu vou ficar um período lá e quando eu estou nesse período lá dentro... Eu só tenho água que eu levar. Mas imagina que é um dia muito quente, eu só levei 500 ml de água. Aquilo vai me bancar o dia todo? Então vem para cá. Faz o seu questionário em cima dessa imagem exatamente. Sobre os domínios e as classes que a gente tem na Nanda. E você com uma boa... Fazendo um bom questionário de coleta de dados com eles, você vai conseguir visualizar melhor o seu diagnóstico de enfermagem para aquele paciente. Te respondi, Jefferson. Espero ter te ajudado. Tem mais? Tem mais uma. O Jefferson respondeu que entendeu. E a Rosa perguntou, como está sendo a qualidade das consultas de enfermagem nas instituições? Será que não está sendo uma das dificuldades para se traçar, usar os diagnósticos de enfermagem? Primeiro que eu fiquei com dúvida da dupla. Rapidinho, deixa eu ler de novo. Como
Assim, eu espero que seja de qualidade, principalmente se for ex-aluno meu. Se for ex-aluno meu, eu ia saber que você não está fazendo uma boa consulta de enfermagem, vai tomar um safanão. Mas, pensando que a gente está aqui refletindo sobre isso, e tem uma grande defasagem também, que a gente precisa lembrar. Pessoas antigas, olha que coisa feia de se falar. Mas, antigamente, não existia nada do NIC-NOC, não existia um processo de enfermagem bem esclarecido, e as pessoas não tiveram isso na graduação. Então, já é algo que a gente tem que refletir sobre. Ai, meu Deus, essa pessoa nem sabia o que estava acontecendo quando ela se formou. Não existia isso. Então, ela teve que ir galgando esse conhecimento durante o período de trabalho já dela. Então, para ela fazer uma consulta de enfermagem boa, ela tem que saber tudo isso que a gente está falando aqui, e principalmente o que a gente disse na aula anterior. Qual teoria de enfermagem ela está usando, como que ela se organiza, quais são as ciências de enfermagem que ela trouxe com ela. Então, primeiro de tudo é, a qualidade vai depender de... Tem até um slide que eu falei sobre isso na última aula, que dizia que depende do que a gente sabe e como a gente aplica, porque está muito interligado isso. Está muito interligado a nossa expertise, a forma como a gente age e a forma como a gente vai colocar nossa ciência de enfermagem para fora. E com isso, a gente vai fazer uma boa consulta de enfermagem. Mas também tem a opção de eu vou esperar que... Deixa eu ver se ela está respondendo alguma coisa aqui. Não? Pode acontecer, por exemplo, de a gente ter uma condição de a consulta de enfermagem não ser realizada pelas instituições. A gente sabe que tem algumas instituições que ainda estão implementando a consulta de enfermagem. Então, fica esse gap, fica esse buraco. E aí, sim, a gente tem dificuldades para realizar o processo de enfermagem, dificuldade para poder fazer o diagnóstico de enfermagem. Mas, se a gente pensar que os profissionais estão cada vez mais buscando qualificação, buscando entender como é que funciona o processo de enfermagem, vocês estão aqui hoje, numa tarde, olha só, tem 73 pessoas ao vivo aqui comigo. Então, vocês estão procurando aprender mais, saber mais, e com isso, entregar um melhor cuidado para o seu paciente. Então, com certeza que é uma dificuldade se a qualidade não for boa. Se a qualidade não for boa daquele profissional, da instituição, da sala, do material, é uma dificuldade de realizar um diagnóstico de enfermagem. Mas lembra que a gente precisa muito do que nós temos, do que depende da gente, de fazer técnicas propedêuticas para realizar uma boa consulta. Isso vai ser mudança de paradigma e valorização da nossa profissão para que a gente consiga ter todos os lugares instituídos com consulta de enfermagem e realizar um ótimo diagnóstico de enfermagem. Espero ter tirado sua dúvida, Rosa. Ela colocou um relato aqui. No prontuário eletrônico, tem observado que os profissionais têm reduzido demais sua evolução. Sim, a gente percebe que no prontuário eletrônico, que foi o que eu falei um pouco antes sobre preencher lacuna. O prontuário eletrônico, ele tem uma vantagem e tem uma desvantagem. Quando a gente pensa no eletrônico, a gente pensa que é mais fácil, mas todo mundo vai conseguir ler o que está escrito, que às vezes no prontuário de mão a gente não consegue ler tudo que está lá. Mas ele também tem essa desvantagem da gente ser um pouco mais... Não é nem relapso, mas falar assim, ah, já está escrito e isso aqui é o suficiente. É uma mudança que todos nós estamos passando do papel para o virtual, para a tecnologia, e que demanda um tempinho para a gente se adaptar. Eu acho, Rosa, que isso vai ser um processo e que a gente vai conseguir, em algum momento, estar com boas evoluções virtuais também. Tem uma da Daísa, né? Professora, isso. Tenho dificuldade de saber qual diagnóstico priorizo quando realizo mais diagnóstico para o mesmo paciente. Isso aí também dá uma outra aula, né? Mas eu vou falar rapidinho, peraí. Sempre pensar que o diagnóstico de enfermagem prioritário é o que o paciente tem de mais grave. Eu até uso os exemplos clássicos. Seu paciente é hipertenso e entrou com sangramento. Sangramento é o que a gente tem que fazer primeiro. Só que às vezes você pega um paciente que... Peraí. Um paciente... Deixa eu pegar um exemplo para vocês. Que, como eu conheço a Thaisa... Eu acho que é a Thaisa, né? Não sei se é a Thaisa que é a nossa aluna. Quando a gente está no estágio... Ela, sim. Ela, sim, né? Quando a gente está no estágio, vocês olham para um paciente e falam assim, ele está com pouquíssima coisa, tem pouquinha coisa para resolver com ele. O que que a gente faz? Vamos ver o que que... Às vezes, o nosso diagnóstico de enfermagem prioritário
tem tudo a ver por ele estar ansioso dentro do hospital. Você pode estar realizando o curativo mais maravilhoso possível, está dando um banho no leito perfeito, mas ele está ali com saudade de casa, num ambiente diferente. Então, o seu diagnóstico prioritário vai ser esse. O diagnóstico prioritário vai ser o que você tem de mais urgente para ajudar aquele seu paciente. Às vezes, não é trocar curativo, não é banho, nem nada. Ele precisa de alguém ali para conversar com ele, ligar para a família dele, mostrar para ele que, como é que é a doença dele, como é que ela progride. Então, quando a gente fala de diagnóstico prioritário, é muito difícil, porque às vezes vocês querem um problema muito grave para cuidar desse paciente. Às vezes o que vocês querem é assim, nossa, esse paciente está super grave, é super. Vocês percebem que quando a gente está na clínica médica ou quando a gente está lá na PPC, a gente não tem pacientes extremamente graves que vão ter 1 milhão de problemas. Eles vão ter problemas crônicos. Esse é um paciente, por exemplo, quando a gente vai pensar num ambulatório, tá? Num paciente que está entrando e saindo para consulta. Ele veio, ele está com a glicemia dele estável, um paciente hipertenso estável. Só que você começa a perceber que ele está perdendo a disposição de se alimentar bem. Isso é um diagnóstico de enfermagem, tá? Quando ele está perdendo isso, tem uma disposição. Eu não lembro exatamente qual o nome, mas ele tem uma disposição para autocuidado prejudicada. Ou diminuída, isso. Disposição para autocuidado diminuída. E isso você vai perceber ao longo das consultas. Então, isso é um problema. E, muito provavelmente, ele é a sua prioridade. Porque ele está com a glicemia estável e a hipertensão estável. Mas ele está apresentando para você que ele fala assim, ah, eu estou comendo um hambúrguer de vez em quando. E você percebe que ele está tomando refrigerante, que ele não tomava antes. Então, isso é algo que você tem que ver. Não é algo urgente, não é algo gritante, mas ele é o seu diagnóstico prioritário. Porque é a partir dele que você vai fazer com que o paciente não priore tudo o resto. É um diagnóstico de risco que é o seu prioritário. Ah, mas você sempre diz que o diagnóstico de risco não é prioritário. Depende. O Ananda fala isso no livro várias vezes, que a gente tem a tendência a botar diagnóstico de risco como a última coisa. O que normalmente é. Mas lembra que nossa mãe e nosso pai sempre disseram que vocês não são todo mundo, não é? Então, pode ser que esse paciente, por exemplo, tem como prioritário esse diagnóstico de risco. Respondi, Thaisa. Eu acredito que sim, professora. Ela ainda deve dar um feedback, mas não tem mais perguntas, não, por enquanto. Ela respondeu que sim. Ótimo. Então, gente, vou beber só um golinho de água e a gente vai começar no NIC. O NIC, ele é o nosso manual de intervenções. É o que nós iremos fazer para o paciente. Como tem muitas dúvidas sobre o NIC, esse é o livro novinho que eu acabei de pegar para a nossa aula. Ele saiu em setembro de 2020. Novinho, né? Poxa, não tem nenhum ano. E ele trouxe muitas coisas diferentes do NIC anterior. Trouxe intervenções novas, formas de organização. Então, eu trouxe esse primeiro slide aqui, algo que eu não gosto de fazer, é um slide com bastante texto. Mas por que eu trouxe ele? Para dar base. A maioria dos meus lados não tem muito texto. Mas vocês precisam entender o que é o NIC. O porquê que a gente faz o NIC. Por que eu vou ficar aqui falando para vocês uma tarde inteira que NIC é algo essencial para a gente poder tomar os nossos cuidados, tá? O que é esse NIC? Para que a gente faz? Por que a gente faz? Para demonstrar o impacto que os enfermeiros têm sobre o sistema de prestação de assistência de saúde. O NIC é a nossa ação. O NIC é a nossa intervenção, é o que a gente está fazendo. Ele vai padronizar. Todo Nanda NIC NOC são padrões. Então, eu preciso ter padrões para que todos os enfermeiros façam uma assistência desse paciente de forma contínua. Ele vai, por exemplo, facilitar a nossa seleção de intervenção adequada quando você usa o NIC. Porque tem várias opções. Eu também vou botar o link para vocês, que nem eu trouxe Nanda. Professora, expande a tela. Isso. Não, Tá bom, eu tô vendo que tá ficando bagunçado. Calma aí, rapidinho. Ok. Vou ajeitar aqui.
Não, do jeito que estava antes. Tem umas setinhas lá embaixo que você clicou. Eu tô chegando lá. Tá. Agora acho que foi. Agora foi, né? Então tá lá. O que, que a gente está pensando aqui? Transmissão de tratamento de enfermagem às outras enfermeiras e provedores, que foi o que eu disse. Você faz conexão. Às vezes você está num home care. Você tem que deixar algum cuidador ciente de quais são as intervenções. E esse não é o mesmo cuidador. Então, se está descrito exatamente como tem que ser feito e o que tem que ser feito, deixa o trabalho mais fluido. A gente tem pesquisa. Sempre que a gente pensar em pesquisa, quanto mais tiver descrito, exemplificado, evidenciado, é melhor para isso. Quando a gente pensa em NIC, a gente precisa pensar nos nossos currículos. Como que a gente está incluindo o currículo da graduação, nos currículos de pós-graduação? O que, que a gente está fazendo para melhorar a prática a partir do NIC? Ajuda os enfermeiros novatos a tomarem decisões, porque você vai lá, pega o diagnóstico de enfermagem. Olha só que moleza isso aqui para vocês, hein, que estão se formando agora. Pega o seu diagnóstico de enfermagem. Vai lá dentro do NIC, dá uma olhada com essas intervenções. Lá está escrito para vocês o que, que tem que ser feito. Você não vai precisar raciocinar muito se você conseguiu fazer seu diagnóstico de enfermagem correto, porque as intervenções já vão estar lá. O que você vai verificar é o que melhor e o que se encaixa para o seu paciente. Porque nem tudo encaixa para todo mundo, mas é uma boa cola. Planejamento efetivo. Se eu tenho um paciente que demanda de muito cuidado, eu tenho muitas intervenções para ele. Eu consigo pegar a equipe de enfermagem que eu tenho e verificar quantos enfermeiros eu vou demandar para lá, quanto técnico eu vou precisar. E se a gente expandir isso para uma unidade de internação, ou para um hospital, ou para a própria PVC, que é mais assistência ambulatorial, eu vou ter ideia de quantas pessoas eu vou ter que ter na escala naquele dia. Porque eu já tenho, previamente, quais são todas as intervenções que serão realizadas com a quantidade de pacientes que eu tenho. Então, eles nos ajudam a ter um dimensionamento pessoal. Desenvolvimento de um sistema de reembolso pelo serviço de enfermagem. Lembrando que nandriquinoxol dos Estados Unidos, de países fora daqui, então ele já tem refletido lá como que faz para a gente receber reembolso. Para que nós coloquemos o nosso cuidado que nem medicação e que nem os médicos fazem prescrição do que eles estão fazendo, para que os sistemas de saúde reembolsem. Tem alguns procedimentos de enfermagem que já estão relacionados em alguns sistemas brasileiros para servir como... Não é exatamente reembolso, mas é para o governo saber que tem que pagar. Tem, por exemplo, a realização de curativo, já tem um númerozinho específico para saber quanto mais ou menos ele custa. Qual é o valor disso para a nossa profissão? Claro que ainda estamos aquém do que a gente pode chegar, mas nós estamos chegando, nós estamos caminhando, é isso que importa. E transmite a natureza da enfermagem ao público. Sabe aquilo que a gente chega no hospital e fala assim, não sei quem é técnico, quem é enfermeiro? Isso fica muito claro quando o enfermeiro é bem posto, quando o técnico sabe exatamente onde que ele está, qual é a função dele. Então é muito importante a gente saber. Quando a gente está dentro de uma instituição, quando a gente está dentro de um lugar de ambulatório, de hospital, de enfermaria, saber quem é quem. E muitas vezes a gente sabe quem é quem pela postura, pela organização que aquela pessoa tem. É muito fácil você olhar para um ambiente e verificar qual... Só de... A gente sabe que muitas vezes, a gente, de olhar para a pessoa, a gente tem um olhar assim, eu já sei. Até quando o técnico é enfermeiro, tu consegue saber. Claro que é óbvio que é um olhar treinado, é você já fazer isso há algum tempo, mas você olha e fala assim, certeza que essa pessoa, ele é técnico aqui, mas ele é enfermeiro em outro lugar. E o que é intervenção de enfermagem, então? É qualquer tratamento baseado no julgamento e conhecimento clínico. Nunca vão estar longe da gente o julgamento e conhecimento clínico. O nosso raciocínio clínico sempre vai estar junto com a gente. E para que a gente faz a intervenção? Para a gente melhorar os resultados daquele paciente. Ou seja, o que, que eu vou fazer para chegar no resultado que eu espero? Na última aula, a gente falou que é Nanda, Nock, Nick, Nock. Porque a gente sabe qual resultado a gente quer chegar. A gente não tem, você não vai fazer uma intervenção de enfermagem
se, por exemplo, levantar a grade da cama, se seu resultado final não é evitar a queda. Só que a gente muitas vezes já faz isso no automático. Eu quero evitar a queda, então eu vou subir a grade, minha intervenção é essa, e lá no final você fala do risco de queda. Então, muitas vezes, a gente raciocina e nem percebe porque a nossa raciocínio já está rápido. Mas quase sempre, o que a gente faz é nanda, knock, nick, knock, tá? E como que isso é feito? A gente, bem como a Nanda, o Nick também tem classes e domínios. Ele tem classes. 30 classes e 7 domínios. O que a gente precisa prestar atenção aqui são os domínios. São eles que vocês vão lá procurar onde é que está a sua intervenção. Se eles são fisiológicos, básicos e fisiológicos complexos. Aqui ele divide a fisiologia. Comportamental, segurança, família, sistema de saúde e comunidade. Vai ser mais tranquilo de você localizar quais são as intervenções quando você souber em qual domínio está, que nem na Nanda. Eles trabalham muito, de forma muito sistemática, similar, para que o nosso raciocínio vá para a mesma direção. E as formas de localizá-la no livro. São as taxonomias, as ligações do diagnóstico de enfermagem, e tudo isso está contido lá, nesse livro que eu mostrei para vocês, de 2020. E como que a gente seleciona uma intervenção de enfermagem? Primeiro de tudo, qual o resultado esperado desse paciente? O que que eu espero alcançar nesse paciente? Ele é o nosso fio guia, ele é onde a gente quer chegar. Quais são as características do diagnóstico de enfermagem? Lembra que no diagnóstico de enfermagem eu posso ter vários sintomas e várias características definidoras. Então eu tenho que pegar... Nesse diagnóstico de enfermagem, lá as características e os sintomas desse paciente para poder solucionar a intervenção. Para o mesmo diagnóstico de enfermagem, tem várias intervenções que são para cada uma das opções de características, de sintoma que ele tem. Então, não adianta, por exemplo, deixa eu pensar um exemplo rápido. Eu pensar num paciente que está com tubo orotraqueal e quando eu for lá na intervenção, eu não usar, elevar a cabeceira a 45 graus. Para evitar a pneumonia associada à ventilação mecânica. Lá vão ter várias outras situações de ventilação. Tipo, por exemplo, você perguntar para o paciente se ele sente dificuldade na respiração. Vale essa intervenção para esse paciente que está entubado? Não. Então, lembre-se de conectar as características do diagnóstico de enfermagem à sua intervenção. Servir de base de pesquisa para intervenção, quando a gente seleciona. Ou seja, eu vou pegar muitos dos nossos prontuários, principalmente os prontuários eletrônicos, têm sido utilizados para as pesquisas hoje em dia. Então, isso que vai nos ajudar a fortificar nossas intervenções de enfermagem. Ver que estamos conseguindo chegar aonde a gente quer com essa intervenção. Como que a gente pode ter a execução dessa intervenção? Não adianta eu, por exemplo, estar numa unidade básica em que eu não tenho muitos materiais e colocar uma intervenção de enfermagem parecendo um curativo incrível, com coberturas de ponta, com um fio para cada acesso periférico. Eu tenho isso? Eu consigo executar isso neste ambiente? Ele é possível? Então, isso tem que estar também dentro do seu raciocínio quando você for escolher a intervenção. Aceitação do paciente. Às vezes, nossos pacientes não vão aceitar as nossas intervenções. Por diversos motivos. Então, prestem atenção na aceitação dele, porque senão sua intervenção foi para o espaço. Óbvio que você vai colocar ela e só depois vai perceber que ele não aceita. Então, trate de trocá-la rapidinho. As intervenções a gente faz são para 24 horas. Mas se antes das 24 horas você acabou de fazer o seu planejamento e viu que aquele paciente já não está aceitando essa intervenção, troca. Troca para garantir chegar ao nosso resultado esperado. E, como eu já disse algumas vezes, a capacidade do enfermeiro. Nós temos que saber fazer o que a gente está se propondo a fazer. Se você não sabe, procura seu professor, liga para a gente, fala correndo lá. Se você não é aluno e já é enfermeiro, pergunta para o enfermeiro que é um exemplo para você. Pergunta para o enfermeiro que já está lá há mais tempo. Não coloca no seu plano de intervenção uma intervenção que você não sabe fazer. Se ela é necessária para o seu paciente, você vai colocar lá e vai buscar como é que faz. É essencial.
tem que subir essa grade dessa cama. E a gente sabe que grade de cama, principalmente no hospital público, às vezes é um problema. Porque a gente não consegue subir. Não sai do lado do seu paciente até alguém chegar lá e te ajudar a subir a grade dessa cama. É um exemplo trivial, mas é para que vocês entendam como é que funciona. Vocês precisam saber que é intervenção, é um ciclo. Não adianta eu vou lá e falar assim, escrevi uma intervenção linda, fiz um diagnóstico de enfermagem perfeito, mas não ser algo executável, não ser algo que a gente vai conseguir chegar lá. Então, vamos nos atentar a todos esses pilares que nos levarão a um bom resultado final. Agora eu vou abrir o meu livro para vocês, vou tirar essa tela, vou colocar no livro, porque as planilhas são muito grandes para a gente colocar aqui na apresentação, a letra ia ficar muito pequenininha. Bom, pessoal, vou aumentando aqui para a gente poder verificar, tá? Mas para que eu trouxe isso aqui para a gente? Não adianta eu abrir muito a tela porque ele sai da posição, tá? Por isso que eu trouxe aqui. Mas, ai, meu Deus. Eita, calma aí que eu fiz besteira. Pronto. Aqui. Quando a gente pensa lá, tá muito pequeno, não tá? Tá um pouco. Tá vendo? Mas tá vendo quando eu aumento, ele sai. Aí eu não faço o que eu quero fazer. Mas dá para acompanhar. Dá para. Ótimo. Então, vou pegar aqui para vocês verem que essa aqui é a parte da taxonomia da NIC, tá bom? Isso aqui tá lá do livro. Os livros antigos também tem. Esse aqui é um livro novo, mas não se preocupem, porque também tá lá, só que tem com algumas modificações. O que eu queria mostrar para vocês aqui? Olha, por exemplo, no domínio de pensar no... Deixa eu ver um legal aqui. De comunidade, tá? Que vão dar suporte à saúde da comunidade. É o domínio 7. Ui, aqui, ó. Então, o que a gente tem lá com as classes? A gente tem promoção da saúde da comunidade. O que vai ter para ela? Intervenções para promover a saúde de toda a comunidade. O que eu vou ter lá, por exemplo... Organização do ambiente, o que eu preciso ter para melhorar o ambiente que está lá. Quando a gente vê lá, controle de riscos de comunidade, intervenções para auxiliar na detecção ou na prevenção de riscos à saúde de toda a comunidade. Como eu disse, daquele esgoto a céu aberto, eu preciso ir lá ver qual intervenção eu posso fazer. Lembra que intervenção você pode, por exemplo, indicar para uma... Principalmente quando a gente está falando de saúde pública, do SUS, que está conectado à Secretaria de Saúde, de Secretaria Municipal, que está ligado às outras instituições como LAD, SEDAI, a gente pode fazer um diagnóstico de saúde para aquela comunidade, botar todos os nossos diagnósticos de enfermagem e enviar para esse ambiente falando assim, ó, por isso que eu preciso que lá tenha algum tipo de alteração. Eu preciso que lá se organize. Preciso que lá tenha esse esgoto que esteja... protegido, não seja desconto a céu aberto. E aí, quando a gente vai baixando, a gente vai ter nesse mesmo lugar, nessa mesma taxonomia, o que tem aqui, ó. Que, fisiológico básico, cuidados que dão suporte ao funcionamento... Aqui, ó. Fisiológico, cuidados que dão suporte ao funcionamento físico. Aí a gente tem essa classe e esse domínio. E a gente tem as intervenções. Eu vou falar desse porque esse que está aqui primeiro, senão vou ter que rolar a página para vocês verem, tem um montão, tá vendo? Qual a intervenção de enfermagem que a gente vai usar para o controle de atividade do exercício? Controle de energia, ensino de exercício prescrito. Às vezes, a gente só fala, por exemplo, para um idoso, para ele se levantar e andar por 10 minutos. Isso é um exercício prescrito.
é uma intervenção de enfermagem. Promoção do exercício, quando a gente fala para esse paciente que ele precisa fazer alguma atividade física. Essa é a intervenção. É isso que eu vou fazer. Aí eu estou aqui, ó. Tem controle de eliminação. Intervenções para estabelecer e manter padrões regulares de eliminação intestinal e urinária. E controlar complicações provenientes de padrões alterados. O que, que eu tenho aqui? A administração de enema, quando for necessário para esse paciente. Uso do autocuidado, uso do vaso sanitário. Era um paciente que fez um pós-operatório. Ele ficou um tempo tendo que ficar simplesmente deitado, não podia levantar. E agora a gente tem que começar a reorganizar a vida dele para ele conseguir sentar, levantar, caminhar até o vaso sanitário e conseguir utilizá-lo. Muitas vezes, no pós-cirúrgico, dependendo da cirurgia, essa pessoa tem até medo de ir ao banheiro, principalmente se for uma região abdominal, para poder fazer algum tipo de... Fazer, por exemplo, meus pontos vão abrir se eu fizer força para ir ao banheiro, fazer força para evacuar. Então, está dentro da nossa assistência ir lá fazer esse auxílio a esse paciente. E como vocês podem ver, aqui tem um montão. Ó, por exemplo, cateterismo vesical é uma intervenção nossa. E aí vão várias intervenções. Por isso que é interessante vocês sempre saberem usar o livro. Porque aqui estão as intervenções que vocês vão poder usar. Se vocês conseguirem entender qual é o domínio que ela está, vocês vão conseguir entender onde que estão as intervenções. Elas sempre estão... Toda intervenção, todo diagnóstico e todo nós tem um número. Por que tem um número? Para os sistemas virtuais. Não liguem para ele. Mas se você colocar um número, copiar um número, você vai direto para onde ele está no livro descrito de forma mais expansiva, tá bom? Agora é a hora das perguntas, enquanto eu volto com a apresentação. Por enquanto, nós não temos nenhuma pergunta sobre esse bloco. Então, pessoal, quem tiver alguma dúvida, pode mandar no chat. Ih, eu acho que não botei para minha tela voltar. Espera aí. Então, sobre intervenção, eu imagino que todo mundo entendeu tudo, porque ninguém tem nenhuma dúvida. É isso mesmo, pessoal? Então, vou começar a sessão do NOC, que é a parte do outcome. NOC é outcome. Quais são os nossos resultados esperados, tá bom? Então, o que é o NOC? Essencialmente, ele serve para a gente ter uma prática baseada em evidência. Professora, uma dúvida que apareceu, uma pessoa perguntou sobre a disponibilização do livro Nanda, que eu acho que você comentou, se você vai poder disponibilizar o PDF. Tá bom, depois eu, no final, quando estiverem fazendo o joguinho, eu coloco o link aqui, tá bom? E realmente, na versão de inglês... Já saiu do Nanda, só que ainda não saiu a versão em português. Deve estar para sair ainda até o final desse ano. Rosa, teve sim, tá? No NIC a gente teve alterações, por isso que eu comprei o livro novo para cá, porque teve alguns diagnósticos, algumas intervenções que foram acrescentadas, algumas informações que a gente tem... de melhor, né? Quais são as melhores, por exemplo, a prática baseada em evidência. Tem isso tudo nos livros novos, que alguns livros antigos não tinham, tá? E posso continuar agora? Sim. Fala, Vivi. Não, pode continuar, tudo certo. Ó. Então, a gente tá vendo? Aqui embaixo tem a referência do livro que eu usei, tá? Todos os slides que tem algum livro estão aqui embaixo. Quando a gente pensa em
em prática baseada em evidência, é o que a gente tem falado o tempo inteiro. O que, que é uma prática baseada em evidência? É eu pegar e fazer uma ação a partir de algo que várias pessoas já coletaram dados e falaram assim, olha, funciona desse jeito. É que nem quando a gente diz que funciona beber água enquanto a gente está aqui, quando eu estou aqui falando. Eu já sei que beber água vai me ajudar a continuar falando, porque já tiveram várias pesquisas anteriormente falando sobre isso. E hoje em dia, a enfermagem tem cada vez mais se fortificado como ciência ao fazer atitudes baseadas em evidência. Então, por que, que eu preciso tanto usar o NOC? Porque quando a gente usa o NOC, a gente vai ter, descrito o nosso cuidado, nós vamos ter descrito onde a gente está chegando, descrito para as futuras gerações poderem ter isso tudo de forma mais clara. Não sei que nem a gente está fazendo agora, por exemplo, com a situação do Covid, muita coisa foi tentativa e erro. Vocês sabem que muita coisa foi tentativa e erro. Primeiro disseram que a gente tinha que limpar tudo, que a gente podia ser contaminado com as compras que vinham no mercado. E hoje em dia a gente já percebe que a taxa de contaminação por isso é muito baixa, é muito pequena. Que tem outras coisas que a gente não faz, por exemplo, não estar com todos os ambientes abertos e ventilados, que são muito piores, que tem uma taxa de transmissão muito maior. Então, quando a gente vai fazendo cada vez mais a enfermagem com uma prática baseada em evidência, que a gente vem trazendo conteúdo, a gente vem trazendo ciência para a nossa profissão, isso significa que eu consigo fazer um cuidado melhor, que eu consigo deixar para as futuras gerações algo mais diretivo, algo mais correto para a realização. A gente consegue mensurar o que a gente está fazendo. E por que, que a gente tem que mensurar? Né? Para que, que a gente precisa ter essa organização dos nossos cuidados com resultados esperados? Desenvolver o conhecimento de enfermagem. Eu imagino que todo mundo que está aqui, que gosta de ser enfermeiro, que quer ser enfermeiro, gosta da profissão e quer ela sendo valorizada. E não tem como a gente ter uma valorização externa se a gente não se valorizar internamente primeiro. Se primeiro a gente não ir lá, fizer uma boa consulta de enfermagem, ir lá mostrar como nós estamos fazendo bem o que é nosso. Não é tentar fazer o dos outros, é fazer o nosso. Avançar no desenvolvimento teórico. Ou seja, a gente tem isso que é a situação, por exemplo, que eu falei do Covid. Foi uma tentativa e erro, por exemplo, que eles fizeram de prona. A gente não sabia exatamente se ia funcionar com a prona. A gente não tinha certeza que o paciente ia ventilar melhor na situação do Covid, mas a gente já sabia que em outras doenças ele melhorava. Ele tinha uma maior expansão torácica. Então, na tentativa e erro, verificaram que deu certo. Que para paciente com Covid, a gente também podia fazer a prona. Então, a gente conseguiu avançar nesse desenvolvimento que a gente tinha. A gente conseguiu avançar como profissão. Determinar a efetividade das intervenções de enfermagem. Sabe aquela história da Alice? Se você não sabe para onde você vai, para qualquer caminho serve. Se você não tem o resultado esperado ao ser alcançado, qualquer coisa que você fez no meio do caminho, tá bom. Ou não está bom, dependendo do quadro do paciente. Se você não souber que você queria sair de um paciente que estava com uma pressão arterial de 20 e queria que ele chegasse, por exemplo, em 18, 16, 14, 12, se você não tiver essa mensuração, se você não tiver esse caminho a percorrer, o que, que você está fazendo? Onde você está indo? Você sabe? Se você não mensurar, se você não escrever, se você não descrever onde você quer chegar, você vai ter dificuldade de mensurar a sua intervenção, se ela está dando certo ou não. Se eu falo assim, uma intervenção é realizar o curativo. Se eu não descrevo, se eu quero, por exemplo, cicatrização daquele curativo, se eu quero que ele tenha menos tecido necrótico, se eu quero, por exemplo, que ele não infeccione ou que ele saia de uma infecção, qual é a minha medida para eu chegar no meu resultado esperado? Melhorar a coleta de dados, de resultados, vai me dar muito mais vai me dar mais satisfação quando eu que nem quando a gente faz uma lista de tarefas e eu consigo checar tudo ela. Nos dá mais satisfação saber que nosso paciente está alcançando o que a gente quer a partir da mensuração dos nossos resultados esperados. Mostrar as contribuições dos enfermeiros nos cuidados de pacientes, famílias e comunidade. A
a gente não vai ser valorizado enquanto a gente não ter certeza do que a gente está fazendo. E se a gente olha para o lado, a gente sabe que tem algumas pessoas que não se especializaram tanto, não são satisfeitos na profissão. Eu sempre falava em todas as minhas aulas, ou então na grande maioria delas, que se você não está feliz com o que você está fazendo, não importa o período da faculdade que você esteja, vá embora e procura onde você vai encontrar a sua felicidade. Você tem que ser feliz com o que você está fazendo. Você tem que perceber que o que você faz modifica as pessoas, transforma a vida dos pacientes, transforma a vida de um familiar. Se aquilo não te faz feliz, você vai ser duplamente infeliz. Porque você não vai ficar rico com isso. Porque você vai sempre falar assim, caraca, eu ganho só isso para o que eu estou fazendo. E você não vai ver o resultado final. Você não vai se importar quando seu paciente sair de um leito de CTI e ir para um ambulatório. Então, preste atenção o quanto que nós vamos contribuir para que a sociedade nos veja com importância se nós dermos importância para o nosso processo de enfermagem. Por isso que hoje em dia se fala tanto de processo de enfermagem, tanto de sistematização da ciência de enfermagem, para que a gente valorize e dê passos avante, principalmente no país como o Brasil. Porque em outros países a gente já sabe que a evolução de enfermagem está melhor. E o que é NOC? São resultados declarados com conceitos que refletem um estado. Ou seja, o nosso paciente estava num estado de coma e um resultado esperado que a gente tinha era, por exemplo, que ele começasse a responder a estímulos dolorosos. Então, a gente está botando lá, descrevendo, colocando passo a passo, linha por linha, o que eu quero que aconteça. Onde eu vou chegar com esse paciente, tá? E eles podem ser usados para a gente pensar de várias perspectivas. Que nem alguém perguntou assim, ah, Gi, como é que eu sei qual é o diagnóstico prioritário para esse paciente? Aqui no NOC, eu tenho quais são os resultados que eu preciso alcançar. Mesmo dentro de um diagnóstico prioritário, eu posso ter mais resultados para esse paciente, eu posso ter mais intervenções para esse diagnóstico e o que eu quero que eu alcance primeiro. Se é um paciente, por exemplo, que está estubando, é um paciente que está tirando tubo, eu quero que ele comece a ventilar por exemplo, eu não posso sair do tubo direto para ele ventilar em ar ambiente. Algumas vezes a gente tem que tirar o paciente do tubo, dar um suporte de O2 externo para ele e depois ele ventilar em ar ambiente. Então, isso tudo tem que estar no nosso resultado esperado. Tem que estar em quanto tempo eu quero que esse paciente esteja ventilando com uma cânula de O2, por exemplo. Uma cânula tipo óculos, que é aquela que fica aqui no nariz do paciente, prende aqui atrás. Tudo isso tem que estar lá, certo? E também é importante, eu estou falando muito de paciente, mas também tem todas as intervenções que estão para a família e para a comunidade. A gente, às vezes, vem ter intervenções quanto ao luto. Quem vive o luto é a família, não é o nosso paciente. E aquela paciente, aquela situação, por exemplo, da gente ter a morte se aproximando, a gente verificar que o paciente está piorando, a gente tem que começar a pensar em intervenções e resultados para aqueles familiares, para que aqueles familiares não se transformem em nossos pacientes mais tão brevemente, tá? E por que que a gente tem que usar o NOC, né? Porque os resultados padronizados são importantes para a avaliação da efetividade das intervenções. Eu fui lá, estipulei quais são as minhas intervenções e agora eu vou ter os meus resultados alcançados. Eles têm que se conectar. Se eu fui lá e não fiz uma intervenção boa, eu não vou chegar no resultado. Ou então, eu vou chegar no meu resultado que é esperado num tempo maior. Significa que eu preciso alterar esse processo. Lembra que a gente fala do processo de enfermagem como uma forma cíclica? E que a gente sempre vai poder voltar em alguma das fases. O Nandanik Nok também. Eu preciso refletir se algo que eu estou fazendo não está chegando no resultado, onde que eu vou voltar? Se é na minha intervenção, que eu não escolhi as melhores para esse paciente, ou um pouquinho pior, se o meu diagnóstico de enfermagem não foi efetivo para aquele paciente, tá? Quando a gente está falando do NOC, eu não posso me desconectar do raciocínio clínico. Eu não posso me desconectar do que eu preciso raciocinar para chegar naquele paciente, para ver o que eu tenho que ter naquele paciente de resultado imediato, por exemplo. Esse paciente é um paciente que não estava se alimentando e eu preciso que ele possa se alimentar o mais breve possível. Eu estou trocando o tipo de nutrição desse paciente. Eu preciso ter um raciocínio clínico funcionando comigo para que eu possa escolher quais são os resultados esperados. E tem alguns fatores que são essenciais para a gente poder escolher o NOC. O que é? O tipo de problema de saúde,
Os diagnósticos médicos ou de enfermagem, as características do paciente. Lembre-se, diagnóstico de enfermagem não é diagnóstico médico. Mas eu não tenho como pensar num paciente que ele é hipertenso e não saber que ele tem um diagnóstico médico de hipertensão. Hipertensão arterial sistêmica. Isso é um diagnóstico da medicina. Mas ela tem que estar junto do meu raciocínio clínico. Não tira totalmente não sejamos responsáveis por esse diagnóstico, nós não sejamos responsáveis por esse paciente. Existe o diagnóstico de enfermagem para a gente verificar esse paciente que está com essa pressão arterial alterada, tá bom? Quais são os nossos recursos disponíveis? Quais são as preferências do paciente e o potencial do tratamento? Às vezes a gente estipulou para ele uso de atadura para melhorar a circulação sanguínea. Fazer aquela atadura compressiva do pé até acima do joelho. Aí aquele paciente desenvolveu alergia. Tem potencial nesse tratamento? Tem. Mas tem potencial de tratamento para esse paciente? Será que para esse paciente eu vou ter que usar algum outro tipo de subterfúgio? Porque ele tem alergia. Eu não vou conseguir usar esse tipo de procedimento com ele. Porque eu vou me dar um outro problema de saúde. Então, imagina esse paciente tendo uma urticária forte e acabando tendo uma lesão, abrindo um risco de infecção, ter infecção no hospital, é um paciente hipertenso, diabético, que ele tem uma dificuldade de cicatrização. Olha o tamanho do problema. Porque a gente não pensou que aquele tratamento é um tratamento potencial, mas não é potencial para aquele paciente. Vou abrir agora o livro do NOC para a gente poder, de novo, ter uma ideia de como funciona, tá? Então, agora que a gente está vendo a tela do NOC, essa aqui é a estrutura e a taxonomia. Como é que funciona? A gente tem os domínios, que ele fala para a gente, saúde funcional, saúde psicológica, saúde fisiológica e psicológica, conhecimento em saúde e comportamento, saúde percebida, saúde familiar e saúde comunitária. Logo aqui embaixo, eu vou usar o saúde funcional, porque é o que está mais perto aqui de baixo, tá bom? Dentro do saúde funcional, quais são as classes que a gente tem? Autocuidado, crescimento e desenvolvimento e manutenção de energia. Então, por exemplo, eu posso pensar que esse paciente precisa de melhora no autocuidado. Então, eu vou descer aqui, vou lá na parte do domínio que tem saúde funcional e vou na parte do autocuidado. Ó, resultados que descrevem a capacidade em um indivíduo de cumprir atividades básicas e instrumentais da vida diária. Olha quais são os meus resultados. Eu quero um autocuidado para alimentação? Eu quero um autocuidado para atividade de vida diária? Onde que está o que eu espero para esse paciente? Autocuidado é muito grande. Então, eu não necessariamente preciso usar todos esses resultados de autocuidado para o paciente. Mas qual que se encaixa para aquele paciente? Às vezes é um paciente, por exemplo, que teve amputação de alguma parte do corpo. E ele precisa se adaptar, por exemplo, no autocuidado de vestir-se. Porque ele amputou, por exemplo, um braço. Agora ele vai ter esse autocuidado diferenciado e ele precisa ter, como resultado final, o autocuidado de vestir-se. Eu preciso ensinar para esse paciente ter uma intervenção, por exemplo, de promoção ao autocuidado de vestir-se. E aqui é o seu resultado. Isso é o que a gente precisa começar a refletir. Onde que está o meu resultado esperado? Onde está o resultado que eu preciso para esse paciente? Tem vários resultados. Olha só como eu vou baixar a tela para vocês verem. Como tem várias coisas que a gente pode fazer. Tem muitos resultados. Então, qual que é o importante para aquele paciente? A gente, por exemplo, tem, por exemplo, autocontrole de diabetes. Paciente que precisa melhorar a alimentação, precisa aprender a usar a insulina. Ele precisa de autocontrole sobre a diabetes. Então, onde é que isso está? Tá lá, ó, controle de saúde. Qual é o domínio? Conhecimento em saúde e comportamento.
Ou seja, eu tenho que ter uma intervenção de enfermagem para ensino desse paciente, para a gente explicar para esse paciente como é que funciona a doença dele, para ele ter um autocontrole sobre o diabetes. Esse é o resultado que eu quero alcançar, que ele tem esse autocontrole sobre o diabetes dele. Então, isso tudo está dentro do livro. E é super interessante você ir lá, depois ver quais são a classificação geral dos nossos resultados. O que que eu vou botar aqui, vou procurar o autocuidado de diabetes, para a gente falar sobre ele. Autocontrole, peraí. Deixa eu pegar o número aqui, é mais fácil. Tá, eu não tô conseguindo achar agora pra gente não demorar. Eu vou pegar um aqui, ó. Adaptação da criança à hospitalização, tá? Quando vocês virem, de novo, tem sempre a definição. E é sempre interessante você ler a definição para ver se é isso mesmo que você quer. Definição: resposta adaptativa de uma criança de 3 anos a 17 anos de idade à hospitalização. Classificação de método e resultado: manterem, se essa criança tem uma boa adaptação, ou aumentar para, se a gente tem uma adaptação ruim. Então, quando a gente vai pegar aqui a classificação geral de resultados, olha o que eu tenho. Se a criança interage com os pais ou não, tudo isso aqui são os indicadores para a gente saber se a gente está chegando ou não ao resultado que a gente espera. Cada indicador desse pode ser utilizado, ou você pode colocar o NA, que não se aplica àquela criança. E é assim que a gente vai saber se os nossos resultados esperados estão sendo alcançados ou não. Quando a gente foi lá e viu que a gente, por exemplo, uma criança que não interagia com os pais, que era o nível 1, era o número 1 com ele. Aí a gente começou a fazer intervenção, de mostrar para ele como é que os pais são interessantes, de botar os pais para intervirem com ele, por exemplo, para dar alimentação. E aí a gente saiu de 1 para 3. Ainda não está no ótimo, mas a gente está evoluindo. E aí a gente continua nesse procedimento com o paciente, e aí a criança consegue interagir totalmente com os pais. Por exemplo, a gente pode ter um nível 1 se eu tenho uma criança no CTI, que é mais difícil o pai interagir, tem todo um maquinário para esse pai agir. E o nível 5, quando a gente estiver com essa criança, presta ter alta. Lá no ambulatório infantil, com a alta próxima dela. Então, a gente conseguiu fazer com que essa criança teve uma adaptação, uma hospitalização boa e está pronta para sair do hospital, tá bom? Os livros são super interessantes de você ler, mas lembra, não é para você ler ele como a gente lê um livro de SAI, por exemplo. É para você ler com foco, com direção. Onde que eu quero ir? O que eu quero alcançar? Se vocês querem ler Nanda Niknock, a parte de leitura mesmo é a parte inicial do livro, tá? É a parte do... que ele fala aqui, quais são os pontos fortes, qual é a visão geral das classificações, tá vendo? Eu faço um livro, eu sempre tenho essas... Eu não consigo ler alguma coisa sem fazer comentários. Então, tem comentários e sempre partes escritas. Essa aqui é a parte para vocês lerem, para vocês entenderem como funciona. Sempre no início do livro, ler essas partes. E como alguém falou, já não lembro quem, fala sobre o que foi retirado e o que foi colocado. No início do livro, sempre tem as partes que foram alteradas. Tanto no Nanda, quanto no Niknock, tem essa parte de alteração, tá bom? Vou devolver agora para a gente voltar para a tela. E é o momento que vocês quiserem ter, quem tem perguntas, para poder me passar. É, tem a pergunta da Camila. Ela pergunta, professora, como acompanhar todas essas alterações, já que são muitas? Tanto a Nanda, Niknock mudam. Não dá para comprar todos os 3 livros, por exemplo. E a próxima pergunta dela é complementando essa. Ela pergunta se tem um mecanismo que promove a disponibilização desses livros. O jeito mais fácil para alunos conseguirem os livros é nas bibliotecas das suas faculdades, tá? As bibliotecas disponibilizam versões online e versões físicas. Só que também demora um pouquinho.
Como eu disse, tanto esse NIC quanto esse NOC, eles foram lançados no final do ano passado. Então, demanda um tempo até as instituições comprarem. Como que a gente pode fazer isso online? Tem muitos artigos que falam sobre quais eram os diagnósticos que foram mudados. Então, Adve, eu preciso saber agora se esse diagnóstico aqui ainda existe ou não. Vai numa base de dados, procura nos artigos trocas de diagnóstico, atualizações de diagnósticos, tanto no Andanic e NOC, que vai ter algum artigo falando sobre isso. Essa é a forma mais barata da gente ter esse aporte. Fora isso, depois que a gente vira profissional, não vai ter muito jeito, a gente vai ter que comprar. Mas, por sorte, isso só sai a cada 2 ou 3 anos, tá? Porque eu tive que gastar um dinheiro. Falei com a Alessandra, que meus livros estavam muito antigos. Muito antigos não, né? Eram de 2016. Mas era bem antigo, né? A gente está em 2021. Uma professora não pode ficar com o livro tão antigo para passar para vocês. Então, a gente teve que fazer um investimento. E depois que a gente vira profissional, a gente tem que fazer um investimento. Ao longo prazo, a gente acaba verificando algumas formas de ter o livro de graça, que não são corretas, não são as formas mais lícitas, eu acho, que seria para lá. Mas a gente sabe que a gente encontra lá na internet. Mas não tão rápido. Vai demorar um pouquinho, com certeza. Esse NIC e esse NOC vão estar lá. Infelizmente, esses que a gente tem, que eu comprei atualmente, não tem como distribuir, porque eles já vêm direto para o Kindle. Então, não é um e-book que a gente possa fazer um sorteio deles e distribuir. Não, não existe essa possibilidade. A gente compra com uma... Que nem agora, que nem o Windows e Office, que você compra direto para um computador só, tá? E é muito difícil ficar atualizando o tempo inteiro, sim. Principalmente quando a gente está no início da carreira e, tipo, tem muitos livros que a gente precisa comprar. Eu aconselho a não comprar todos os livros. Se você não tiver ainda um livro antes de, por exemplo, farmacologia. Aqui na minha biblioteca é um sul, né? Mas na minha prateleira tem um livro de farmaco daquele gigante, porque sempre quando eu preciso eu consulto ele. É um livro muito grande mesmo. Ele é do Palmer. Ah, é o Goldwyn Gilman. Se vocês não tiverem um livro assim, não compre ainda o livro de Nandanik Nock. Compre, se você quiser comprar um livro, compre o livro de ligações. Porque o livro de ligações, ele já tem o Nandanik Nock, né? Que é ele já faz a conexão. Então, você teria uma parte dos 3 livros já com você. Então, você teria um livro mais atualizado, tá? Acho que eu expliquei. Esse é um pouco mais, essa parte ainda é um pouco mais difícil, porque a gente não tem muitas ferramentas aqui no Brasil de disponibilização de livros, né? Mas a maioria das faculdades tem esses livros e esse é o melhor jeito para os alunos. Algumas instituições, como hospitais, também compram esses livros e deixam à disposição dos seus funcionários. Então, quando a gente está numa instituição, a melhor forma de ter esse livro é dentro da instituição, tá? Mais alguma coisa? Ela só fez esse relato que acha que deveria ser um acesso mais livre, como é um dos pilares da profissão. O acesso deveria ser mais livre ou, no mínimo, um pouquinho mais barato. A questão é o tanto de pesquisa que demanda para fazer esses livros, entendeu? Nandanik Nock, até eles escrevem isso em alguma parte do livro, o quanto de profissionais estão envolvidos para desenvolvimento desses artigos. Quando a gente bota, por exemplo, no livro da Nanda, eles falam que eles sempre estão dispostos a receber novos diagnósticos de enfermagem. E também solicitação de traduções diferentes. Porque, às vezes, a tradução direta, correlata, não é igual ao que está escrito no conceito. Então, eles aceitam isso. Então, imagina quanta gente está trabalhando para que esses livros sejam publicados. É muita gente mesmo. Então, por isso que esses livros não são livros baratos. E, por sorte, eles não saem o tempo todo, né? Eles têm um prazo de duração para que a gente possa se adaptar. Mas, continuando aqui, o que eu acho interessante falar com vocês também é umas regrinhas para a gente fazer o uso dos resultados. Eles têem que ser concisos, expressa em 5 palavras ou menos. Não adianta você falar, foi o que eu falei hoje, não adianta você fazer um resultado enorme e ele não ser o que você quer, você não deixar claro para a pessoa que está lendo aquilo o que, que é onde você quer chegar. Os títulos devem ter sempre termos comuns de enfermagem,
não devem descrever intervenções, não bota no resultado o que você está fazendo, mas sim o que você quer alcançar, não ser expresso como diagnóstico de enfermagem. Isso são os principais erros que a gente encontra, tá? Os resultados esperados como uma intervenção. Devem descrever um estado, um comportamento ou uma percepção, como eu falei, autocuidado para vestir-se, autocontrole da diabetes. Devem ser variáveis e devem ser medidos e quantificados. Onde é que eu estou, onde eu quero chegar e como é que eu vou fazer isso tudo, tá? Devem ser sempre espécie em nível de abstração. Esse nível de abstração é algo que vocês precisam ter uma ideia de como que o NOC fala. É, por exemplo, eu preciso saber como é que eu vou chegar lá, mas eu também preciso entender que nós somos seres vivos e fatores externos ao nosso cuidado podem interferir. É que nem quando a gente está no hospital e o paciente está com uma dieta certinha. Está lá, a gente sabe, a nutrição está sempre sendo a alimentação conforme o padrão daquele paciente. Aí tu vai lá, desvia o olho dele por 2 segundos e vem aquele familiar e traz uma batatinha frita, um chocolatinho. Então, isso também vai interferir no nosso resultado. Então, a gente precisa prestar atenção nisso, tá bom? Tem que ter as escalas de mensuração. E sempre que a gente precisa usar os dois pontos, como eu expliquei nos dois cuidados. Estado nutricional, ingestão alimentar e autocuidado, banho. Sempre usar dois pontos para quando é algo muito grande. Por exemplo, autocuidado é algo muito grande. Então, especifica o que é esse autocuidado, tá bom? E quando a gente faz aqui, ó, o que eu comecei a pensar, a falar para vocês das ligações. As ligações na Daniquinox são muito importantes para fazer o seu cuidado, o seu trabalho funcionar. Eu tenho aqui, qual é o resultado? Cicatrização de feridas de primeira intenção. Isso é o resultado que eu quero alcançar. Quais são as minhas intervenções principais? Cuidado com o local de incisão, supervisão da pele e sutura. Quais são as intervenções sugeridas? Cuidado de pele, local de doação. Cuidado de pele, local de doação é porque às vezes a gente retira a pele de um lugar do paciente para colocar em um outro, fazer enxerto. Local de enxerto, né, que estava escrito logo embaixo. Cuidado com as lesões. Cuidado com lesões, drenagens fechadas, cuidado com lesão, lesão que não cicatriza, irrigação de lesão. Então, a gente faz com que tudo que esteja aqui nas intervenções alcance esse resultado esperado, que é a cicatrização de feridas de primeira intenção, tá? É muito interessante vocês verem sempre a ligação do NIC com o NOC, sempre, sempre mesmo. Porque eles vão caminhar juntos para a gente fazer o nosso cuidado de enfermagem, tá? As escalas de mensuração foi o que eu mostrei antes para vocês, tá? Aquele de qual é o tempo, de 1, 2, 3 e 4. Eu sabia que estava aqui, só que eu acabei já puxando logo para a gente não ter que ficar trocando de tela, tá bom? Aqui eram as dúvidas sobre NOC, mas eu acho que não tem novas dúvidas. Certo? Foi? Não tem novas dúvidas? Não. E aí eu trouxe rapidinho para vocês, para a gente acabar, tá acabando, tá bom, pessoal? A ligação do Nandaniquinoc, né? O que, que a gente faz? Qual é o nosso ciclo de pensamento? A gente tem um diagnóstico de seleção de Nanda, a gente pensa qual é o NOC, planeja no Nandaniquinoc, faz a implementação da NIC, verifica se teve o resultado do NOC, e avalia. Se avaliou, vê se o Nanda continua sendo, se o diagnóstico de enfermagem ainda é o que a gente precisa. Sempre tem esse ciclo, tá bom, pessoal? O tempo inteiro a gente vai trabalhar nesse ciclo. Eu achei essa imagem aqui muito interessante para a gente pensar como o raciocínio clínico está envolvido em tudo isso. Olha só onde é que está o raciocínio clínico. Ele está envolvido na escolha de todos os nossos 3 N's. Sem ele, a gente não vai conseguir ter uma boa organização. E lembra que eu falei sobre conhecimento futuro? Olha como é que a gente está aqui, ó, no conhecimento de enfermagem, trabalhando as ligações, faz o raciocínio clínico, verifica como é que estão as nossas escolhas e faz pontos para um conhecimento futuro, para onde a gente está evoluindo. Faz um modelo de cuidados para a nossa população, faz cuidados preditivos, por exemplo, eu verifico que uma intervenção que eu estou fazendo
consegue evitar, por exemplo, o desmame precoce. Então, quais são essas bases de evidências para a gente fazer na prática? A gente sempre está no conhecimento que a gente está agora no presente, pensando no futuro. Como que a gente melhora isso, tá? E agora é um jogo rapidinho para vocês fazerem no Kahoot, muito divertido. E tem lá as respostas do pré-teste, tá bom? É exatamente igual. E agora vocês vão saber qual é a resposta. Vou deixar vocês fazerem rapidinho, tá bom? Temos uma pergunta da Thaisa. Uhum. Prof, se realizei o diagnóstico, fiz as prescrições e estou avaliando os resultados e apresentou uma pequena melhora, mas depois ficou estagnado, eu preciso pensar em novas intervenções? Depende. Você alcançou uma pequena melhora, mas essa era a pequena melhora que você tinha para esse prazo que você estipulou? Porque às vezes a gente está querendo... Vou fazer sempre o exemplo de cicatrização, porque é o que, que é muito claro. Você queria que o paciente fechasse uma ferida que tinha 30 centímetros. Gente, 30 centímetros é muita coisa. Ela vai fechar aos poucos. E às vezes você está com um olhar tipo, ai, parece que ela não está fechando mais. Mas ela, por exemplo, está com menos tecido de fibrina, está com mais tecido de granulação, vai demorar mais. Se é isso, mantém as intervenções e aumenta o seu prazo, porque seu prazo foi o que falhou. Mas se, por exemplo, a gente tem um paciente que a gente queria que ele tivesse melhor interação com o ambiente. Esse era o meu estado esperado, melhor interação com o ambiente. Só que não, ele não está interagindo mais, ele não está melhorando, ele melhorou um pouquinho, parou. Vamos pensar nossas intervenções. E vamos pensar antes disso. Será que esse é um paciente que precisa ter mais interação com o ambiente? Será que ele tem condições físicas e emocionais para isso? Será que o meu diagnóstico de enfermagem foi interessante? Se meu diagnóstico de enfermagem está realmente correto, eu não escolhi as intervenções mais ideais para aquele paciente. Então, a gente muda as interações, presta atenção no prazo, intervenções, presta atenção no prazo e a gente faz de novo, tá? É isso. Mais uma coisa, meninas? Por enquanto, não. De nada, Thaisa. Eu tô vendo aqui que tem 45 pessoas fazendo o jogo. Nós estamos agora com 69 pessoas online, então tem bastante gente fazendo. Espero que vocês estejam curtindo o joguinho que tá aí para vocês fazerem rapidinho. Aí eu vou encerrar o jogo e a gente vai verificar quantas pessoas, tipo, conseguiram realmente alcançar bons resultados depois aqui da aula, tá? Olha, várias pessoas conseguiram 100%. Ai, que bonitinhos. A maioria das pessoas estão com resultados positivos, tá? Legal, muito legal. Eu sabia que algumas pessoas não conseguiram alcançar. Poucas pessoas, mas não, bem poucas, conseguiram resultados bem fracos, né, depois da aula. Mas a gente pode melhorar isso depois de assistir a aula de novo.
Agora a gente tem 53 pessoas fazendo, que ótimo. Bom. Nossa, três pessoas acertaram todas as perguntas. Pessoal, posso encerrar? Eu tenho só que falar a conclusão rapidinho para vocês. Uma pessoa tão conectada na presença que ela não abriu a lista de presença. Gente, vou abrir a lista de presença para vocês, tá bom? Vai ficar aberto por 10 minutos, hein? Então corram lá. Acabei de liberar, hein, pessoal? Pode fazer a presença de vocês. Não, prestem atenção no nome completo certinho e no e-mail, que é para onde a gente vai enviar o certificado de vocês, tá bom? Enquanto vocês estão fazendo aí a lista de presença, eu vou terminar minha aula rapidinho falando que a conclusão disso tudo é que está tudo aqui dentro. Vocês precisam conectar cada uma das caixinhas que a gente tem. Cada uma dessas caixinhas aí faz com que a gente tenha um raciocínio clínico bem afiado, que a gente consiga tratar o nosso paciente com o melhor cuidado possível e que a gente consiga evoluir com a nossa profissão, tá bom? Vocês estão lá fazendo a chamada. E muito obrigada pela atenção de vocês. Esses aqui são os nossos Instagrams. É um prazer imensurável compartilhar conhecimento com vocês. Depois dessas duas aulas, eu tive várias ideias sobre o que fazer, sobre melhorar o conhecimento sobre SAI e deixar isso mais disponível. Talvez eu crie um Instagram novo só para isso, para falar bastante de SAI, que eu gosto bastante. Eu percebo que vocês tiveram muitas dúvidas ao longo dessas duas aulas. Talvez a gente faça mais aulas. Façam comentários para a gente. Na lista de presença tem uma parte de críticas, de elogios e sugestões. Deem lá para a gente nossas sugestões, para que a gente possa sempre estar evoluindo, tá? Era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Muito obrigada. O Cleison vai vir aí encerrar com a gente, né? Gostaria de agradecer a professora Advi pela belíssima aula que deu sobre Nanda, NOC, NIC. É algo, para mim, que já tenho
10 anos de profissão é algo ainda que causa dúvidas, que causa insegurança, então sempre é bom esse conhecimento. Agradecer também a professora Alessandra, lá do Pupê Carneiro, chefe, pela disponibilidade, pela organização, pela luta para esse projeto acontecer, né? Tanto para acrescentar no Pupê Carneiro, tanto... Ah, chegou aí na tela para nós. Vocês estão me ouvindo? Eu queria só... Estão? Sim, sim, sim. Sim! Então, eu queria só pedir ao Cleidson que me chamasse agora nesse finalzinho. Acho que primeiro porque eu não podia deixar de pessoalmente também agradecer a Advi. Nós passamos aí durante esse período todo de pandemia, eu conheço a Advi há muito pouco tempo, desde que ela entrou aqui na UERJ, né? Não tem tanto tempo assim. E acho que existem algumas Fiz coisas 2 anos na vida da ontem. Gente. Olha, parabéns! E acho que existem alguns presentes que Deus coloca na nossa vida e você foi um deles. A gente tem feito parcerias muito positivas. Isso tem sido muito gratificante. A pandemia nos trouxe possibilidades de trabalhar juntas com projetos, tanto seu quanto meu. Fizemos algumas lives que foram importantes. Trouxemos à tona o momento real da pandemia, aquilo que os profissionais estavam passando. E vocês têm acesso nas páginas do Instagram dos dois projetos, se vocês quiserem assistir. E agora, esse desafio do curso de sistematização, né? Às vezes a gente troca e viaja achando que as coisas já estão sedimentadas e a todo momento, né? Esse é um conteúdo que ele se atualiza frequentemente, né? A ciência, a saúde se atualiza a cada segundo, a cada hora, e a gente precisa estar atualizado. Trabalhar a sistematização de enfermagem, ela é algo que estimula, é algo que vicia a gente, né? E quando a gente começa a entender melhor todas essas classificações, é quando, de fato, nos damos conta daquilo que a gente está realizando, de como estamos realizando e o que precisamos reestruturar, né? Então, essa coisa cíclica do processo de enfermagem, ela é algo muito real e a gente percebe isso o tempo todo. Eu acho que para os alunos, né, se o Cleidson fala aqui com 10 anos ainda tem muito o que aprender, você imagina a angústia dos alunos ouvindo tudo isso, né? Mas é importante que vocês acalmem o coração, porque é claro que não foi só nessas 2 aulas que vocês vão absorver tudo isso. Isso é um processo contínuo, não só na formação, mas como depois da formação também. Como a própria Advi falou, se a gente não atualiza o livro de 2016 para esse ano, a gente já perde muita coisa. Então, essa atualização ela é constante e isso é importante mesmo que a gente faça, que a gente busque, né, para que você possa se atualizar o tempo todo. E fica aqui já um compromisso, não falei com a Advi, mas sei que ela topa, a gente faz assim, né? Uma coloca a outra nos compromissos. Eu gosto um assim, compromisso assim que é interessante. De ofertar em breve um outro curso. Sim, eu acho que essa questão que a Advi coloca e que estimulou o pessoal lá no chat, e as pessoas ficaram pedindo mesmo, né? Do manuseio com o livro da Nanda. E a coisa mais prática mesmo, porque a gente tem muitos cursos que eles são muito teóricos, mas trabalhar com Nanda não é tão simples, às vezes, como se apresenta numa aula. E aí é importante, porque à medida que você domina a busca do diagnóstico, você entende cada uma dessas características definidoras, desses fatores relacionados, quando você entende como que você vai buscar a intervenção no NIC, como você vai buscar o resultado que se adequa àquele diagnóstico, é saber mexer no livro. E isso é uma aula à parte, de verdade. Então, a gente já tem aí algumas aulas já programadas pela frente, vocês podem ter certeza disso. A parceria foi e sempre é muito boa e virão outras, tá bom? Muito obrigada, de coração, para você. Agradecer as meninas também, né? A Tainá e a Vívia, né? Que fez a... Fez a interação. Gente, muito do obrigada. Chat. Isso, a interação de vocês é essencial. A gente vê quem estava prestando atenção, que veio aqui conversou com a gente. Muito obrigada.
por todas essas 2 horas aqui com a gente, me ouvindo, que falo muito. Muito obrigada, Alê, pelo convite, Cleison, por estar aqui com a gente. É ótimo, eu acho que o conhecimento é de todo mundo. Podem me usar quando vocês quiserem, que eu estarei aqui, tá bom? Tá ótimo, Cleison, você pode. É, eu acho que o pessoal está te querendo algumas dúvidas, eu vou aproveitar, eu ia responder no chat, mas eu posso falar aqui também, com relação aos certificados. É, com a lista de presença dos 2 cursos, nós vamos emitir os certificados, vocês vão receber virtualmente, por isso a importância do nome completo e a importância do e-mail correto, para que a gente possa fazer esses envios de forma virtual. O aluno que esteve presente nos 2 dias, né, ou, aliás, o participante, a gente está muito acostumada a dar aula, a gente chama todo mundo de aluno, né? Mas os presentes nos 2 dias receberão um certificado onde a gente vai separar, né, para a aula do dia 7 e a aula de hoje. Uma falou sobre o processo em si, a sistematização, uma aula mais introdutória no workshop, e a segunda fala das classificações. Então, vocês receberão, com a carga horária, os certificados distintos, tá bom? Quem participou de um só, recebe daquele que participou. A gente vai pedir só um pouquinho de paciência a todos vocês e compreensão, mas esses certificados serão enviados no prazo máximo aí de 15 a 20 dias, tá? Úteis, tá? Isso. Por favor. Mais alguma coisa? Deixa eu ver no chat aqui. Muito obrigada, pessoal. Até uma próxima. Obrigada, querida. Até a próxima.